doença silenciosa, incurável, mas que pode ser controlada. É o glaucoma, a terceira causa de cegueira no país. O glaucoma atinge pessoas com mais de 40 anos e o tratamento é feito a partir do diagnóstico precoce. Glaucoma é uma doença que não manda aviso. Ela te chega de surpresa e pode te deixar cega e se você não tomar providência. Aos 40 anos, Dona Rosa foi ao oftalmologista e diagnosticou glaucoma. Há 26 anos, convive com a doença. Com o tratamento, as atividades diárias são feitas sem impedimentos. A aposentada até lê sem usar óculos. Isso porque a doença foi descoberta a tempo. Eu tive que chegar à cirurgia. Do médico, meu médico falou, não, Dona Rosa, temos que fazer a cirurgia porque a senhora pode ficar cega. E vamos torcer para que a senhora não precise mais usar o colírio. Deu tudo certo, graças a Deus. O glaucoma atinge, em média, 1,86% da população brasileira com mais de 40 anos. Cerca de 15 mil pessoas em Mato Grosso do Sul. O preocupante é que muitos não sabem. A doença é assintomática. O glaucoma é provocado pela elevação da pressão ocular. É a segunda causa de cegueira e é irreversível. É recomendado que façam controle pessoas com mais de 40 anos, com histórico familiar, alto grau de miopia, diabéticos, descendente asiático e afro-americanos. Eu aproveitei para fazer o exame. O colírio arde um pouco, mas nada insuportável. A avaliação é feita em minutos e o resultado sai na hora. Comigo tudo certo, mas 30% dos casos são por falta de diagnóstico. No país, 950 mil pessoas não sabem que têm glaucoma. Podem perder a visão sem perceber. O tratamento hoje, e sempre foi, efetuado através de terapia clínica, que é a base de colírios. Você usa um colírio, se não der, você der dois, se não der, dá três, ou até mesmo quatro colírios. Tipos de colírio para reduzir a pressão do olho. Quando o colírio não é eficaz na redução da pressão do olho, você faz um tratamento, como segunda opção, o tratamento com laser, para aumentar o escoamento desse líquido e diminuir a pressão do olho. Se o laser não funciona, aí você vai para um procedimento cirúrgico de escolha de cada cirurgião. O glaucoma não tem cura, mas é controlável com tratamento a partir do diagnóstico precoce. E a Associação de Oftalmologia vai realizar nesse sábado uma ação para medir a pressão ocular da população, fazer avaliação e encaminhamento tudo de graça. Não serão oferecidos óculos nem avaliação de visão. A campanha é só mesmo para o glaucoma. Os atendimentos vão começar às 7 da manhã e vão até às 5 horas da tarde no Colégio Dom Bosco da Avenida Mato Grosso. De acordo com o médico, o exame deve entrar na lista dos check-ups pelo menos uma vez por ano.